Já Dilma Ferreira. Não escondo os meus trapos. Faço convite aos rapinados, a quem me chama desleixado. Prefiro esquecido. Faço convite. Perdido no mundo, solitário vagabundo, sou uma das pedras do poeta. Lisboeta africano, se não me engano, sou o resto do resto. O menino que traz o recado volta a correr para casa. As ruas não são seguras. Pobre coitado. Volta a correr para casa. Cão velho de guarda, não morde sombras. Hoje à noite bebo todas. Enquanto houver dinheiro, crianças tolas, bebo todas.